Oi, eu sou o Alex, bem-vindos a mais um vídeo, dessa vez com um comenta jogo sobre o Moonwalker de Mega Drive. Nós vamos logo com isso e roda a vinheta. Hoje irei falar um pouco sobre esse jogo do grande rei do pop, Michael Jackson. O game já começa assim como no clipe Smooth Criminal, com o Michael Jackson jogando aquela moeda. Moonwalker foi lançado em 1990 pela Sega, porém é baseado no filme de 1988, que leva o mesmo nome. Ele teve tanto a versão de Mega Drive quanto outras diferentes para computadores, arcade, Master System e outros consoles. Inclusive a versão de arcade, pelo que eu vi na internet, é bem bacana, e quem sabe eu gravo um vídeo sobre ela a qualquer hora. Apesar de ser um fã do cantor, eu nunca tinha jogado esse jogo, apenas conhecia de vídeos e imagens. Portanto, resolvi conhecer melhor e jogá-lo e gostei muito, começando pelas músicas que realmente são do Michael. Além de tudo, ainda jogamos fazendo passos de dança, como Moonwalker, por exemplo. Dá até vontade de jogar tudo fazendo esse passo. O único problema mesmo, quem sabe, é o fato de ter muito personagem repetitivo, como os inimigos, que de cara vemos que são todos iguais, com exceção desse maluco de amarelo aí. O objetivo do jogo é basicamente achar as menininhas que estão presas e o Michael tenta salvar. Elas ficam dentro das portas, janelas, entre outros lugares. Mas adivinha, são todas iguais. Uma coisa que me bati no começo já foi o fato de não achar a última garota. Eu ia em todas as portas e ela não tava em lugar nenhum, até eu descobrir que dava pra abrir as janelas. E o interessante é que no final das fases, após todas as meninas, aparecem os inimigos todos juntos pra tentar te derrotar. Porém, você pode tanto acabar com eles na forma normal, que é jogando aquela purpurina sinistra. É bicha! Ou então fazer algo mais interessante, como dançar com eles. Afinal, é o Michael Jackson, né? Nem falar em purpurina, ela acaba caso sua barra de vida caia muito, fazendo com que você tenha que lutar na base da porrada. E posso dizer que Michael Jackson nesse jogo não é nem um pouco forte. Outra forma de ataque bem bacana também é a que ele utiliza o chapéu, porém como na dança ela consome muita barra de vida e não é muito bom sair usando ela à toa. Só que eu acho que o jogo começa a ficar mais maneiro depois que o tema musical muda para Beat It. E as coisas começam a ficar mais complexas e interessantes. E nessa fase temos também que lutar contra cachorros raivosos. Se bem que no começo já temos os gatos nas janelas, porém com os cachorros podemos dançar no final da fase. Aí as fases vão passando, temos a dos carros, que inclusive aparecem elevadores. Me lembraram muito o jogo Elevator Action de NES. E claro que não podia faltar o tema de zumbis no jogo, com direito até mesmo à música Thriller. Eu só penso que as roupas deveriam mudar de acordo com o tema musical. No caso, a parte do Thriller ficaria bacana ele com aquela roupa do clipe mesmo. Mas independente disso, o jogo é muito bom. Eu posso não ter completado ele, mas pelo que eu joguei e pesquisei sobre, é um jogo bem diferenciado. Afinal, apesar dos inimigos terem armas e tudo mais, lutamos apenas com a nossa dança, seguindo bem o que acontece nos clipes. Quem não curte Michael Jackson talvez não veja tanta graça no jogo, mas pra quem é fã, ou pelo menos admira a música ou a dança, com certeza é uma experiência muito bacana. E vale lembrar que esse jogo possui diversas outras versões. E se vocês quiserem, posso gravar algo sobre alguma outra versão. Quem sabe até mesmo a da arcade. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, relembrado ou quem sabe até conhecido esse clássico. Não esqueçam de comentar o que acharam, compartilharem o vídeo com seus amigos e curtirem ele. O vídeo vai ficando por aqui, então não se esqueçam de se inscrever no canal caso não sejam inscritos. A página do canal vai estar na descrição, junto com os canais parceiros, então dá uma passadinha lá. Então é isso, falou!